É com prazer, com alegria que acolhemos todos e todas, os que vêm do Brasil, os que vêm de fora do Brasil, para esse nosso evento hoje, 25 de setembro, né? Há 400 anos morria Francisco Soares, exatamente no dia de hoje. Então nós iniciamos este nosso oitavo colóquio internacional IHU, e o 20º colóquio Filosofia Unicinos, cujo tema é Metafísica e Filosofia Prática, a atualidade do pensamento de Francisco Soares, 400 anos depois. Então, com alegria, digo novamente, nós preparamos durante mais de 2 anos esse evento. Ele emergiu, ele começou a ser pensado há 3 anos, né? E hoje, depois de 2 anos de intensos preparativos, né, com a assessoria específica importante do professor Alfredo Culeton, e então nós organizamos esse evento juntamente com o PPG de Filosofia da Unicinos. Nós coloca à disposição toda a infraestrutura aqui da Unicinos, do Instituto Humanitas, nesses dias, qualquer coisa que precisarem, tem a nossa equipe que está lá no fundo, o Jacinto, a Rejane, a Suzana e tantas outras pessoas que podem auxiliar naquilo que precisarem. Aviso também que no fundo do salão tem uma água, sempre que quiserem, né? Para os dias mais quentes. E também, para não demorar demais, comunico também que nós temos no nosso site hoje um artigo importante, exatamente publicado por Gianfranco Ravasi, exatamente recordando essa data de hoje, Soares, Doctor Eximius, e também temos a nossa revista dessa semana, exatamente, que aborda a revista IHU Online, que aborda exatamente Francisco Soares e a transição da escolástica para a modernidade. E apresentando a revista, ajuda, faz favor. Apresentando a revista, também agradeço aos senhores e senhoras que colaboraram com as entrevistas para essa revista. Então, vários colegas, os pesquisadores que estão aqui presentes, podem deixar na revista. Na revista. Isso. Vários dos que participam dessa edição, então, podem reconhecer, então, estão aqui com as suas entrevistas. A eles, a todos e todas, agradecemos pela colaboração. A revista impressa será entregue amanhã de manhã, para todos possam disponibilizar. Para abrir o nosso evento, convido agora o professor Dr. Marcelo Fernandes de Aquino, reitor aqui da universidade, para a saudação em nome da universidade, como filósofo também, professor, pesquisador do PPG em filosofia aqui dessa universidade, e também que tem o primeiro artigo dessa edição é dele, então para fazer a sua saudação. Professor Marcelo, padre Marcelo, obrigado. Boa tarde a todas e a todos. Em nome da comunidade universitária da Unicinos, Universidade do Vale do Rio dos Sinos, tenho o privilégio de dar as boas-vindas a vocês, mas de maneira muito fraterna, dar as boas-vindas aos colegas e às colegas que vêm de fronteiras além fronteiras nacionais. Sejam, muito bem-vindos. Não. O ofício do reitor me leva sempre, nesses momentos, a expressar a identidade de nossa universidade. Nós somos uma universidade mantida pela Companhia de Jesus, nos dizemos uma universidade jesuíta, né? E ocupamos aqui o espaço no sul do Brasil, um espaço que há 300 anos atrás ele era o território das antigas reduções jesuítas, não? Um pouco mais para o interior do estado do Rio Grande do Sul fica todo um território, né, cujos nomes ainda evocam a saga das reduções jesuítas, não? Culturalmente, o sul do Brasil, o Rio Grande do Sul, ele é o resultado do encontro, nem sempre pacífico,
mas em todo caso do encontro entre pelo menos quatro grandes culturas, não? A cultura indígena, né? A cultura portuguesa de origem das ilhas de Açores, depois a cultura africana, resultado da questão ainda mal resolvida da escravidão negra, né? A cultura alemã, a forte sucessão de ondas migratórias alemãs, e a cultura italiana também com uma forte presença. Esse caldo cultural nos leva a entender a nossa identidade como Universidade Jesuíta, avaliando positivamente a diversidade, a riqueza cultural e também comprometidos com as respostas que uma universidade deve dar à hora presente da nação brasileira. Não. Nossa universidade, ela tem suas raízes a partir de 1869, quando jesuítas de expressão alemã fundaram o Colégio Conceição, né? Esse colégio para o padrão da época e nas condições do Brasil de então, ele teve uma boa reputação acadêmica e, por volta de 1911-13, ele se transformou no seminário de formação do clero católico aqui no sul do Brasil e, finalmente, em 1953, foi tomada a decisão de fazer com que os estudos seminarísticos de filosofia fossem reconhecidos pelo governo federal e esse fato gerou, digamos assim, em 10 anos, uma sucessão de novos cursos. Em 1969, fomos autorizados a nos tornar universidade. Então, daqui a um ano e meio, julho de 2019, estaremos completando 50 anos de universidade. É uma ousadia falar de 50 anos de universidade aos colegas que vêm de universidades com 500 anos, 600 anos, 400 anos, mas o Brasil é isso. Eu acho que essa é a trajetória brasileira. Um dado interessante, né? A primeira universidade brasileira foi fundada no século XX. Não? Reza a lenda que, como o rei Alberto da Bélgica vinha visitar o Brasil e se esperava dar a ele o título de doutor honoris causa, se agrupou um conjunto de faculdades que tinha no Rio de Janeiro e se decretou a Constituição da Universidade Brasileira, que hoje é a respeitável Universidade Federal do Rio de Janeiro. Não. Nosso programa de filosofia também é muito recente. Estava conversando ainda há pouco com o meu colega Luiz Roden, coordenador do programa de mestrado e doutorado. Estamos com 17 anos de atividades na pesquisa filosófica, não? E, contudo, creio que em 17 anos avançamos rapidamente e com muita seriedade na pesquisa, né? E creio que também, não só na pesquisa de cunho histórico-conceitual, mas também em pesquisas de zonas fronteiriças com outras ciências. Não? E creio que, nesse momento, nossa universidade, que tem uma forte identidade humanística, não? Nossa universidade está se tornando uma universidade também com grande densidade na investigação técnico-científica. Estamos nos destacando na produção técnico-científica aqui no sul do Brasil. Estamos com um conjunto de laboratórios nas áreas de eletrônica, microeletrônica, na área de alimentos, enfim. E esse é, eu creio, que um dos grandes desafios da Unicinos, fazer o diálogo entre a tradição humanista, né, e as áreas emergentes da tecnociência
contemporânea. Temos uma biblioteca, de novo, para padrão brasileira, uma biblioteca que foi pouco a pouco construída com os que os jesuítas alemães puderam trazer ou enviar aqui para a então missão alemã, uma biblioteca com um acervo de obras de grande valor, e creio que temos também, né, o Alfredo, uma primeira edição de Soares, não? E um conjunto de obras de grande valor, né, historiográfico para a pesquisa. Tanto é que nosso colega Alfredo, ele é um dos líderes de um projeto muito promissor, que é o projeto A Escolástica Colonial. Não? Então, isso também a gente vê com grande interesse. Não? Essa temática de Soares, além da importância intrínseca, não, do próprio ato de filosofar, evoca também a disponibilidade de nossa universidade de fazer uma recuperação muito séria da tradição escolástica, né, e também de trazer o debate da questão dos direitos humanos, por exemplo, na tradição da escolástica ibérica, não? E nos colocar também como interlocutores, não, de um humanismo com forte densidade cristã no debate da questão candente dos direitos humanos aqui no Brasil. É um privilégio para nós da Unicinos receber os colegas, né? Espero que o ethos do bom debate filosófico, o ethos da boa contra-argumentação fecunde, não, cada vez mais a atividade filosófica na Unicinos, né? E tenho o privilégio de declarar aberto o simpósio do IHU e do PPG em Filosofia sobre Francisco Soares. Muito obrigado. Muito obrigado, Padre Marcelo. Passamos a palavra logo para o nosso debate da tarde, que inicia os nossos trabalhos. Passo a palavra para o professor Alfredo Culeton, que vai coordenar o debate de hoje. Obrigado, Padre Inácio. Professor Hohenfelder, you're very welcome. Oh, you feel more comfortable? Yeah. Yeah? Okay. Temos como botar o handout aqui? Ah, perfeito. Boa tarde a todos. Estamos muito honrados com a participação de todos os visitantes e os alunos e professores da casa. Tenho a responsabilidade de coordenar esta mesa inaugural e apresentar o professor Ludger Hohenfelder, da Universidade de Bonn, Alemanha. O professor Hohenfelder é um filósofo emérito de filosofia da Universidade de Bonn. A partir de 1955, Hohenfelder estudou filosofia e teologia católica e pedagogia em Bonn, Innsbruck e Bochum. Foi ordenado sacerdote em 1964 e atuou no serviço pastoral no arzobispado de Colônia. Foi professor de filosofia na Universidade de Bonn. Antes, entre 72 e 88, foi profesor assistente e depois profesor titular de filosofia na Faculdade de Teologia da Universidade de Trier e, na sequência, no Seminário de Teologia Católica e no Instituto de Filosofia da Universidade Livre de Berlim. Em 88, assumiu como profesor de filosofia na Universidade de Bonn. Após a sua aposentadoria em 2001, entre 2005 e 2007,
a recién criada cátedra, asumió a recién criada cátedra Guardini de Filosofía de Religión y Cosmovisión Católica de la Facultad de Teología de la Universidad de Humboldt de Berlín. De 2009 a 2012 actuó como Otto Warburg Senior Research Professor en la misma universidad. Como profesor Hohenfelder tiene una serie enorme de publicaciones en la área de filosofía medieval y en la recepción del pensamiento medieval en la escolástica tardía. Y sobre todo es un amigo que de América Latina, él orientó una serie de hoy importantes profesores en el Perú, inclusive en el Brasil, fue orientador del profesor Roberto Pig. Y desde mediados de la década de 90, él frecuenta asiduamente el Río Grande do Sul, siempre contribuyendo con publicaciones, con conferencias, con seminarios, que mucho nos han enriquecido. Entonces, ficamos muy honrados con su participación aquí. Obrigado. We have a handout in your folders. Magnífico reitor, prezado professor Culeton. Agora sim. Na história da filosofia, nós encontramos pensadores que poderiam ser chamados figuras que estão no limiar de uma nova era. Por um lado, eles parecem fazer parte de uma época que está terminando. Mas, por outro lado, a forma pela qual eles fazem uso da herança intelectual do passado mostra um novo padrão inesperado de ideias e argumentos que eles tiraram do passado. E este padrão que abre a porta para uma inesperada nova era. Pois, quando mais tarde perguntamos a respeito das raízes e pressupostos dessa nova era, nós detectamos que a nova abordagem não pode ser entendida sem o padrão de ideias e argumentos que foram expostos por um pensador situado naquele limiar. Sem dúvida, Francisco Soares, qual celebramos os 400 anos de sua morte este ano, faz parte desse grupo de pensadores situados no limiar. Com suas disputações metafísicas, ele contribuiu para o campo da filosofia teórica com o mais longo e mais influente texto de sua época. Nesse livro, ele elabora um conceito de metafísica sem o qual as novas abordagens da filosofia teórica dos séculos XVII e XVIII não podem ser compreendidos. Na perspectiva dele sobre a filosofia prática, que se encontra, por exemplo, em suas preleções tardias intituladas de Legibus et Legislatore, que estão centradas no conceito do direito natural, ou lei natural, nós encontramos uma abordagem formalmente bastante semelhante à filosofia moral. Trata-se de uma recepção crítica do passado que ele usa para desenvolver uma abordagem que vai muito além das posições que ele discute e que lhe permite enfrentar os novos desafios com o qual ele estava confrontado na sua época. Por isso, é uma honra para mim ter a oportunidade de esboçar no início do nosso colóquio algumas das principais linhas da nova abordagem do Soares da filosofia prática e particularmente da filosofia moral. Então, primeira parte, o ponto de partida decisivo para a concepção soaresiana da filosofia prática é, de modo semelhante à sua filosofia teórica, a nova compreensão da filosofia que foi desenvolvida pelos teólogos latinos do século XIII durante o seu encontro com a figura plena da filosofia aristotélica. Como se pode ver na reação de Alberto Magno a
Ética a Nicômaco, de Aristóteles, cuja tradução completa para o latim se tornou conhecida em torno do ano de 1230, é a concepção aristotélica de uma filosofia moral que seja independente da revelação divina, que tornou necessário que os teólogos refletissem sobre a possibilidade, a necessidade de uma teoria ética meramente filosófica e sobre sua compatibilidade com a moralidade cristã orientada pela fé. Tenho que fazer um intervalo e trocar de manuscrito, porque eu tenho ele contém os números para essas citações que vocês encontram no texto que está projetado na tela. Ele quer trocar contigo porque tem marquinhas do handout dele. Duas dessas novas séries de moralidade do século XIII se tornaram as concepções mais influentes do período seguinte. Ambas se centravam em torno do conceito tradicional de uma direito ou lei natural, mas ambos eram muito diferentes em sua abordagem estrutural e em seu marco conceitual. Trata-se da concepção de Tomás de Aquino acerca da filosofia moral contida em seu tratado sobre o direito na Summa Theologiae Prima e Secunda, e na concepção de João Duns Scoto, que está contida em sua nova doutrina do livre-arbítrio e sua relação com a razão, conectada com suas reflexões sobre o papel do direito ou da lei natural. Visto que Soares sempre cita Tomás de Aquino, mas ao mesmo tempo retoma, sem mencionar linhas estruturais da teoria de Duns Scoto, a nova solução de Soares pode ser entendida equivocadamente. E ela é entendida equivocadamente na literatura, porque só a sua própria descrição do pano de fundo histórico sistemático é levado em conta e não o padrão que pode ser encontrado nos próprios textos de Tomás de Aquino e Duns Scoto. O fato de que Soares parte em sua própria solução do tratado de Tomás de Aquino sobre o direito não diminui a afinidade geral de Soares com Tomás de Aquino, porque Tomás de Aquino é o primeiro que desenvolve uma teoria consistente do direito natural e da consciência que contém o cerne de uma teoria filosófica da moralidade autônoma. E essa teoria contém elementos que podem ser encontrados até mesmo na abordagem de Duns Scoto e que são centrais também na teoria de Soares. Primeiramente, existe a clara distinção entre a razão teórica e prática e a compreensão da razão prática como uma potência que tem, paralelamente à descrição aristotélica da razão teórica, princípios primeiros autônomos. Essa é a pressuposição sem a qual uma teoria da moralidade não pode ser formulada. Tomás de Aquino associa esse conceito aristoteliano da razão prática ao conceito de direito, que está no texto 1. Uma ligação em que Duns Scoto e Soares o seguem. É a compreensão análoga de Tomás de Aquino a respeito do direito que lhe permite distinguir entre diferentes tipos de direito e usar a ideia de uma hierarquia de leis, não só como na tradição anterior, para expressar sua interdependência, mas também para enfatizar a sua diferença e sua independência. Esse uso da ideia de uma hierarquia de leis não é,
como supõem muitos intérpretes de histórias, um tributo à tradição, mas, como Niklas Luhmann percebeu, ele é um instrumento para introduzir uma diferenciação que supera a ideia tradicional de um tipo único de obrigação moral e legal ou jurídica. Além disso, é a nova compreensão da razão prática como uma potência que atua em diferentes estágios que permite a Tomás de Aquino distinguir entre o nível de princípios, o nível de conclusões e o nível de juízos que orientam a ação. Isso não é apenas o pressuposto de uma teoria para justificar racionalmente as ações através das razões, ela nos permite compreender a moralidade como um processo autovinculante na medida em que é a razão do agente que, à luz dos princípios, identifica as ações como ações a serem feitas ou não. Isso é uma referência à citação número 2. Além disso, sem essa estrutura em dois estágios da razão prática na concepção de Tomás de Aquino, é difícil explicar por que, em muitos casos, nós precisamos de uma deliberação prática que contém uma ponderação, uma ponderação de diferentes possibilidades para agir e por que normas concretas são subjacentes à mudança ou ao erro. Por último, mas não menos importante, é a estrutura de dois ou três estágios da razão prática que permite a Tomás de Aquino, pela primeira vez, formular uma teoria consistente do conceito tradicional de consciência ou consciência moral. Porque só sob essa condição, o ato da consciência pode ser concebido como um ato autorreflexivo, isto é, como um juízo em que a razão prática verifica seus juízos que orientam a ação ou as ações já realizadas à luz dos princípios habitualmente possuídos e à luz das circunstâncias adicionais. O ato da consciência é uma aplicação da razão prática autorreflexiva. Niklas Luhmann chama isso de o controle da identidade pessoal. Segundo ponto, o que, aos olhos de Duns Scotus, está faltando na teoria de Tomás de Aquino acerca da razão prática é uma explicação adequada da força vinculante que é inerente aos juízos morais. Visto que Tomás de Aquino compreende o princípio prático mais abrangente da razão prática, agir racionalmente esse secundum rationem, como consta na citação número 2, como uma busca natural, ou como empenho natural. Esse princípio tem que levar em consideração as inclinações naturais, que são básicas para os seres humanos. Na concepção escotista, isso não é apenas uma espécie de naturalismo restante, mas também explica o ato da vontade, subsequente à razão. A voluntariedade dos nossos atos só aparece como uma consequência do fato de serem guiados pela razão. Mas os atos voluntários, bem como os fatos contingentes, na concepção de Duns Scotus, podem ser explicados adequadamente se existe uma causa que tenha potência para atos opostos. Entre as potências racionais, não é, aos olhos de Duns Scotus, não é o intelecto que tem essa faculdade. Visto que o intelecto é uma potência natural, na medida em que, como tal, ele não tem escolha, mas é obrigado a reconhecer um objeto se este objeto estiver presente. A vontade é a única potência racional que pode ser chamada de livre, libere, porque ela tem a faculdade de ir para atos opostos. Ela tem que ser concebida como uma potência de autodeterminação original e espontânea, na medida em que ela tem não apenas a liberdade de especificação,
Libertas Specificationes, em latim, ou seja, a faculdade de escolher isto ou aquilo, vele ou nole, no original, mas a liberdade de exercício, a libertas exercitii, ou seja, a faculdade de querer ou de não querer, vele et non vele, no original. Essa função específica da vontade entre as faculdades racionais não constitui um voluntarismo, como vocês podem ver na citação número 3. A vontade é apenas uma causa parcial da ação humana livre. A outra causa é o intelecto, que reconhece o objeto da vontade, porque sem esse reconhecimento do objeto, a vontade não teria um objeto específico. Nessa concorrência, no latim, de duas causas parciais de uma ação livre, a vontade executa seu mais perfeito ato, no qual ela cumpre sua natureza racional com sua, como Jonsi Scott a chama, com sua liberdade inata, libertas inata. Como vocês veem na citação número 4, não quando ela age, não, desculpem. Nessa concorrência de duas causas parciais da ação livre, a vontade executa seu mais perfeito ato, não quando ela age na forma da afecção do vantajoso, o affectio commodi, segundo o original em latim, que é o termo usada por Anselmo de Cantuária, ou seja, do meu próprio bem, mas na forma de um afeto, de uma afecção pela justiça, affectio justitia, isto é, do bem como tal. A vontade em seu próximo modo genuíno vincula a si mesma à bondade de seu objeto, como é reconhecido pela razão prática. O que caracteriza a relação entre o intelecto e a vontade como algo para além da distinção tradicional entre intelectualismo e voluntarismo é a explicação significativa dada por Jonsi Scott acerca de sua convergência como uma concorrência de duas causas parciais. Cada uma das duas causas age por conta própria. Cada uma delas não depende da outra, mas ambas são necessárias para realizarem juntas o ato livre uno. Isso não exclui que a vontade possa ser chamada a causa principalior tocante aos atos livres. De acordo com Jonsi Scott, até nos atos contingentes de Deus, nos atos ad extra, como consta no texto número 5, o ato executivo da vontade é precedido por um ato primeiro, em que o intelecto de Deus produz os objetos secundários em seu ser reconhecidos, em seu esse inteligibile, antes de serem considerados como objetos de sua complacência. Como possíveis, como possibilia. E mesmo os objetos secundários, que no primeiro ato são produzidos pelo intelecto divino, têm, como Jonsi Scott salienta, a causa extrínseca de seu esse inteligibile no intelecto divino. Eles são, como Jonsi Scott expressa, principiative per intellectum divinum, mas tem a causa intrínseca de seu esse inteligibile em sua própria objetividade eidética. Ou seja, eles são, como escreve Jonsi Scott, formaliter ex se. Jonsi Scott usa essa explicação da interação da vontade e do intelecto para entender, como consta no texto 6, o direito à lei natural como o cerne da filosofia prática. Se a vontade humana é uma potência que age livremente, cujo ato livre é dirigido para ser determinado pelo objeto, ela deve ser considerada, deve-se considerar auto-evidente que uma vontade que tem um bem infinito como seu objeto é incondicionalmente obrigada a amar este objeto. Jonsi Scott, portanto, formula como o primeiro princípio da lei natural que o bem infinito precisa ser amado de modo incondicional e irrestrito.
Eu cito ele: se Deus é, só ele deve ser amado como Deus. Isto é, necessariamente, se es Deus est amandus ut Deus solus. Além de Deus, todos os outros bens são finitos e os preceitos respeitantes a eles são vinculantes pelo direito natural, na medida em que, como consta no texto 7, eles são, estão em consonância com o princípio primeiro estritamente vinculante do direito natural. Nesse sentido, como consta no texto 8, os mandamentos da segunda tábua do decálogo fazem parte do direito natural, num sentido menos estrito ou menos rigoroso. Eu cito, porque a sua retidão está em grande consonância com os primeiros princípios práticos que se sabe serem necessariamente verdadeiros. Até aqui a citação. A lei natural, o direito natural inclui tudo, e eu cito de novo, que é verdadeiro em termos práticos, no sentido de que está em consonância com os princípios e conclusões dessa lei, na medida em que se identifica, ela é diretamente identificada como correspondente a esses princípios. O princípio primeiro auto-evidente do direito, como mostra o texto 9, mostra o chamado objetivismo de Dom Scotto no tocante ao bem. O bem não é o que aparece como objetivo de um desejo natural, e sim o que aparece como bem na medida em que a razão reconheceu sua bondade objetiva. A natureza, como um complexo de inclinações naturais, perde a função metanormativa que ela tem no pensamento de Tomás de Aquino em favor da bondade objetiva daqueles objetos em direção aos quais a vontade está voltada. A interpretação de Dom Scotto acerca do direito natural contém, por um lado, de uma forma inegável, o princípio de que algo é querido ou proibido porque é bom ou mal. Prohibitur quia malum, ou então volitum quia bonum. Sem contradição com esse princípio, como vemos no texto número 10, no tocante aos objetos que são bens finitos, ele pode, ao mesmo tempo, dizer que eles são bons ou maus porque são queridos ou proibidos. Visto que os objetos secundários são queridos por Deus rationalissime, ou seja, de modo sumamente natural, mas per potentia dei ordinata são contingentes. Portanto, não é apenas a vontade de Deus, mas a concordância com o primeiro princípio da lei natural que revela a sua qualidade moralmente vinculante. Terceiro ponto. Quando Soares começou no início do século XVII a preparar suas preleções intituladas de Legibus et Legislaturi, ele decidiu levar em consideração ambas as concepções, atomista e escotista, porque ele tinha que enfrentar dois desafios. Por um lado, havia um novo contato com as culturas e religiões não cristãs no Novo Mundo, bem como a confrontação com o poder emergente dos legisladores nacionais no Velho Mundo, o que tornaram necessário justificar um fundamento comum da moralidade, cuja força vinculante pudesse traçar limites gerais para a legislação positiva e, ao mesmo tempo, justificar direitos subjetivos das pessoas afetadas. Por outro lado, havia, como Dom Scotto e, de uma forma mais radical, Guilherme de Ockham tinham salientado, havia o Deus cristão, cuja transcendência como ser infinito e cuja soberania como um agente uma vontade livre e todo-poderosa não só tinha que ser respeitado, mas deveria ser concebido como a origem de qualquer obrigação e, portanto, deveria ser reconciliado com qualquer obrigação moral, bem como com qualquer obrigação legal ou jurídica. Para distinguir entre a lei e a lei e fazer justiça à concepção teológica, Soares
retoma a diferenciação tomista do conceito de direito ou de lei e, ao mesmo tempo, altera seu sentido. Ele mantém a compreensão da lei ou do direito como ordinatio rationis e a vincula como tal com o conceito de obrigação, como vemos no texto número 11. A lei é um preceito comum que é justo, estável e adequadamente promulgado. Como diz o texto 12, a ordem moral para realizar certos atos, a lei é um ato in mente, na mente dos agentes. Isso significa que a mens, na compreensão de Soares, abrange significativamente tanto o intelecto quanto a vontade. Mas a lei tem, na concepção de Soares, deve ser considerada não apenas como algo que existe no espírito do súdito, mas mesmo no espírito do legislador como sua origem. Na concepção de Tomás de Aquino, a compreensão da lei como algo racional, que ao mesmo tempo é algo cujo efeito intrínseco é a obrigação, causaria dificuldades aos olhos de Soares no tocante ao conceito de lei eterna em Deus. Visto que, se a lei deve ser entendida não apenas como um plano, mas como um preceito, poder-se objetar que o próprio Deus estaria sujeito à sua própria lei, que estritamente estaria em contradição com a liberdade e a soberania de Deus. A objeção perde seu peso quando a conexão do intelecto divino e da vontade divina no tocante aos atos contingentes de Deus, ad extra, é compreendida de acordo com a abordagem escotista. E isto parece ser a proposta ou o pressuposto de Soares, sem citar Duns Scoto. Esta abordagem, e não a abordagem tomista, que permite a Soares definir a lei eterna como diz o texto 13, como um liberum decretum voluntatis Dei, sem sugerir um voluntarismo, sem acarretar um voluntarismo, e lhe permite manter seu caráter racional sem negar seu caráter não merecido, seu caráter imerecido. Soares segue a mesma linha em sua compreensão da lei natural e de seu caráter obrigatório. Ele segue Tomás de Aquino quando introduz a lei natural como participação na lei eterna, como a lex per essentiam, e a entende como a forma pela qual a lei eterna é acessível para o ser humano. A lei natural, através da qual o ser humano participa da lei eterna, não é simplesmente, como ele afirma contra Vázquez, não é simplesmente sua natureza racional, porque, como diz a citação 15, uma natura ou essência, como tal, não pode ser uma lei. A natureza humana na racional é, como diz a citação número 16, apenas o fundamento, fundamentum, e a medida, mensura, da faculdade da razão de realizar juízos práticos. A lei natural, portanto, deve ser entendida como o juízo para discernir entre ações ruins, boas e más, em particular, como o dictamen naturale recte rationes, que está inscrito no coração do ser humano. Ponto número 4. Mas como deve-se entender um juízo prático que é, por um lado, um ato racional discernente e, por outro lado, é um dictamen, ou seja, um preceito? Em sua resposta, Soares evoca a distinção tradicional entre ratio indicans e ratio imperans, e menciona as duas posições do voluntarismo e do intelectualismo para introduzir sua própria interpretação da lei natural como diz a citação 16, como uma via média que conecta, associa
o juízo discernente a respeito do bem e do mal, com a obrigação orientadora da ação de um dictamen, de um ditame. Vocês deveriam ler esse texto número 16. Ali encontramos a chamada via media, que é discutida de maneira muito controvertida, que eu já mencionei. Ela tem seu paralelo no texto de Duns Scoto, que vocês deveriam ler. Vou voltar a esse assunto mais tarde. Na controvérsia candente na literatura a respeito do sentido da via média na concepção de Soares, algumas soluções podem ser excluídas. A lei natural não é, como se vê no texto número 17, primordialmente uma lex indicans, no sentido de uma afirmação teórica, que é seguida por uma lex imperans, seja no sentido de que a obrigação se segue como uma inferência dedutiva da natureza, se segue da natureza como uma inferência dedutiva, nem no sentido de que a obrigação tem que ser acrescentada ao juízo teórico mediante recurso à autoridade da vontade divina. Do contrário, como diz a citação 18, a lei natural não seria absolutamente uma lei. O juízo prático da lei natural como tal é uma conexão interna da apresentação do objeto, isto é, a ação particular, e do reconhecimento da obrigação que essa ação tem que ser feita ou omitida. Essa obrigação não é uma auto-obrigação, não é uma auto-obrigação, porque, no sentido de que o juízo prático não introduz a obrigação, mas mostra aquela obrigação sob a qual o agente está no tocante a essa ação. Iudicium illud non inducit obligationem, sed ostendit illam quae supponit. Quae supponit debet, ergo judicium illud ut habeat rationem legis, debet judicare aliquid imperium a qua talis obligatio manat. O juízo prático sob obrigação, como se vê no texto 19, faz referência a um legislador. De um ponto de vista teológico, e Soares compreende o seu tratado de Legibus como um tratado teológico, de um ponto de vista teológico, o legislador supremo é Deus. Se a providência divina abrange todos os seres humanos, então a lei que Deus, de acordo com São Paulo, inscreveu no coração de todas as pessoas e que possibilita todas as pessoas a discernir entre o bem como algo a ser feito e o mal como algo a ser evitado, deve ser considerada como um objeto da vontade de Deus. Como se vê no texto 20. O que quer que a lei natural dita como mal também é proibido através do preceito e vontades particulares de Deus. O que é uma ofensa, uma violação da lei natural, como diz o texto 21, é ao mesmo tempo uma violação, uma transgressão da vontade divina. Mas por que a referência de Soares ao legislador supremo não inclui um voluntarismo, onde a vontade divina ad extra deve ser concebida como contingente? A solução de Soares segue, mais uma vez, o paradigma escotista. Em De Legibus 2, 6, 11, como se vê no texto 22, ele afirma que a vontade de Deus não é a razão total, tota ratio, da bondade e maldade das ações, que é reconhecida no juízo da lei da natural. Visto que a vontade de Deus pressupõe que a bondade e maldade são inerentes a esses atos como tais.
E junto com Escoto, você poderia acrescentar que até mesmo a vontade contingente de Deus pressupõe que os objetos secundários à vontade contingente de Deus são precedidos pelo ato do intelecto de Deus, que reconhece com necessidade ou necessariamente qualquer formaliter ex se seja possível, ou é possível. Ponto número 4. Esse tipo de realismo moral, que, como Jones Scotto pressupõe em sua teoria da moralidade, e que significa um objetivismo moral no tocante às ações humanas, esse tipo de realismo moral que Soares pressupõe para justificar a sua associação da lei natural e da legislação divina. Se uma ação humana, como diz o texto 23, como tal, in se, é moralmente boa ou mal, ela pode-se filosoficamente pressupor que a razão natural de qualquer pessoa vá reconhecê-la como tal. Com referência a Deus, pode-se concluir que é como tal, que é como tal um objeto do intelecto, da vontade de Deus. Mas quando uma ação humana em si é boa ou má, significamente, como se diz o texto 24, mostra o texto 24, Soares não faz uso da referência de Tomás de Aquino à natureza humana, como mostra o texto 2, na forma das inclinações naturais, para responder à pergunta de como o bonum indeterminatum do primeiro princípio prático do direito ou da lei natural tem de ser concretizado. Tomás de Aquino concretiza o bonum indeterminatum do primeiro princípio a partir do bonum humanum, fazendo referência às inclinações naturais. A referência de Soares à natureza humana é bastante formal. O que a lei natural, como se vê no texto 25, prescreve é o bonum per se honestum ad honestam necessarium et malum illi contrarium. E, além disso, o que está em consonância com a natureza racional, assim como ela é. Como diz o texto 23, item hec lex it precipit, quod est naturae rationale consentanium, ut talis est et contrarium. O bonum per se não significa uma qualidade metafísica da ação, que seria um objeto de um juízo teórico, um julgamento teórico, porque o bonum in se só entra em consideração como objeto de um juízo prático que não produz a bondade, mas, como já se mencionou, a reconhece. Sempre que a razão humana reconhece uma ação como não estando em consonância com a sua recta ratio, isto é, com sua própria racionalidade prática, ela deve ser considerada um malum in se. Ponto 6, o critério formal de critério relativo à consonância ou dissonância com a razão reta tem consequências no tocante à determinação concreta do bem moral. Ele menciona em De Legibus 2, 7, 5 a distinção tradicional entre os princípios primeiros ou gerais da lei natural, os princípios particulares que podem ser derivados imediatamente desses primeiros princípios e as conclusões que necessitam de deliberação adicional. Mas ele nega que a lei natural possa ser diferenciada de acordo com esses três níveis, como vocês podem encontrar em Tomás de Aquino. Como diz o texto 24, o que se segue do ditame necessário da razão natural é necessariamente conveniente à natureza, independentemente do fato de que esse ditame é ganho obtido imediatamente, mediatamente ou através do discurso, como diz o texto 24. Quid quid est ex necessario dictamine rationis naturales, consequi ex necessitate ad naturam, sive mediate et per discursum tale dictament formetur.
Esse caráter formal do direito natural que permite às Soares manter, sustentar uma imutabilidade do direito natural que difere da convicção de Tomás de Aquino, que nas conclusões mais detalhadas da lei natural muda e novos esboços podem ocorrer. Visto que se o uso da razão e do livre-arbítrio permanece o mesmo, é impossível que o direito natural como tal desapareça ou mude. Dico igitur proprie loquendo, na citação 25, dico igitur proprie loquendo, legem naturalem per se ipsum decidere non posse vel mutare, neque in universale, neque in particulare, manente natura rationale cum usu rationis et libertatis. Sempre que um agente forma seu juízo a respeito de uma ação particular, e esse juízo é formado sem uma avaliação adequada da natureza da ação, incluindo as circunstâncias concretas, e a obrigação é aceita com o livre-arbítrio pelo juízo prático, então essa ação aqui agora tem que ser feita ou tem que ser omitida, de acordo com Soares, ela deve ser concebida como incondicionalmente obrigatória. Aos olhos de Soares, como vemos no texto 26, a determinação concreta do bem moral não muda, mas ela pode diferir quando seu objeto particular, ou seja, a ação particular e suas circunstâncias diferem, são diferentes. Em alguns casos, por exemplo, a ação de devolver uma arma para seu proprietário, a ação não é obrigatória porque, sob as circunstâncias dadas, a ação como tal não é um caso da obrigação redere deposita, devolver aquilo que foi dado, visto que os preceitos negativos proíbem ações que são males como tais. Elas obrigam semper et pro semper, isto é, em todo e qualquer caso em que sua matéria ocorre. Os preceitos positivos afetam ações que são per se moralmente boas. Mas se as circunstâncias são diferentes, elas não obrigam em qualquer caso. Ponto número 7. O que é essencial para o juízo ou julgamento da lei natural na concepção de Soares não é apenas a determinação formal de seu conteúdo como obrigatório, mas até a qualidade do próprio juízo, do próprio julgamento, isto é, como ele obtém sua qualidade obrigatória. Como afirma Soares no texto 27, com referência a Aristóteles, três condições são necessárias para uma boa ação moral: conhecimento suficiente, liberdade e espontaneidade, e que não só a ação como tal seja moralmente bom, mas também as circunstâncias relevantes. É digno de nota, como se vê no texto 28, que Soares afirme com ênfase particular, ênfase especial, que o ato moral tem que ser perfeitamente voluntário. Isso corresponde à ênfase que ele dá ao fato de que o ato moral como tal é obrigatório. Uma obrigação moral necessita não só um compromisso de facto, mas que a obrigação seja assumida com a razão e com o livre-arbítrio. Agir de acordo com a razão, como se vê no texto 23, agir de acordo com a razão é, como um cerne da lei natural, pressupõe a voluntariedade. Por isso, Soares afirma que a realização voluntária do ato moral faz parte do conteúdo da lei natural. Modus voluntari operandi sub preceptum legis naturales cadit. Isso implica, como mostra o texto 29, isso implica que é moralmente
é moralmente significativo que é moralmente significativo distinguir entre velle facere quod preceptum est e velle facere quia preceptum est. A liberdade de seguir a obrigação moral reconhecida torna-se o cerne da própria lei natural. É compatível com essa compreensão de moralidade, como se diz o texto 30, como uma autorrelação, que Soares considere a consciência do agente como o lugar onde a obrigação da lei natural é percebida. No pano de fundo está Tomás de Aquino, que foi o primeiro a desenvolver uma teoria consistente da consciência. Se a consciência, de acordo com Tomás de Aquino, deve ser entendida como o juízo pelo qual a razão prática verifica seu juízo prático particular, isto é, o judicium practicum ultimum de prudência, através da aplicação dos princípios, que são geralmente mantidos nas sindereses, através da aplicação dos princípios à conclusão particular, essa verificação diz respeito não apenas à verdade das premissas adicionais, mas até à forma pela qual o agente aplicou o primeiro princípio da razão prática à ação específica. Se a consciência é o ato reflexivo, através do qual o agente individual se mostra como um sujeito moral, ela pode ser entendida como o ato através do qual a pessoa salva sua identidade pessoal. Este papel da consciência, que é familiar a Soares como um leitor de Tomás de Aquino e até de Duns Scoto, obtém uma certa modificação, como mostra o texto 31, quando Soares, segundo Duns Scoto, considera a vontade como a instância através da qual o agente decide livremente de seguir a recta ratio e a obrigação incluída. Este é o ponto onde o problema de Kant, acerca do malum original, começa. Ponto número 8. Mas o que dizer a respeito da imutabilidade e unidade da lei natural, se a lei natural é realizada num juízo prático individual que diz respeito à ação moral concreta sob suas circunstâncias individuais, e se a obrigação moral que esta ação deve ser feita ou evitada é recebida e aceita através da consciência, que sempre é o ato de um agente individual? A resposta de Soares é dupla. A imutabilidade é salvaguardada porque o cerne da lei natural não é outra coisa do que o critério formal de consonância com a reta razão, e esta é sempre a mesma. E a unidade da lei natural no tocante ao conteúdo, tanto no agente individual quanto na comunidade, passa a existir porque, como sustenta Soares, a humanidade está perseguindo um objetivo abrangente que orienta cada membro e que mesmo é, falando em termos teológicos, a intenção abrangente da providência de Deus para os seres humanos, ou seja, de realizar uma vida boa. É este objetivo que integra as várias ações para formar um plano de vida consistente ou coerente. Visto que a imutabilidade do direito natural está fundamentada em seu caráter formal, Soares não tem condições de integrar a possibilidade de que as conclusões derivadas da lei natural possam mudar de caso para caso. Porque, como sustenta Tomás de Aquino, elas são o resultado da deliberação que contém uma ponderação de bens diferentes. Mas Soares conhece outro tipo de mudança, como mostra a citação número 23. Pois, se o objeto particular difere, o critério formal absolutamente obrigatório levará a
juízos diferentes que orientam a ação. E mesmo no caso que Soares admite, a saber que o ato da consciência individual esteja errado, o juízo que orienta a ação pode diferir sem uma mudança no critério formal. Passo então agora a uma série de conclusões finais. Primeira, centrado em torno do conceito de lei natural, Soares desenvolve na obra de Legibus uma filosofia prática que mantém elementos centrais daquele conceito da filosofia prática que foi anteriormente desenvolvida, tinha sido anteriormente desenvolvida no século XIII. Trata-se de uma teoria cognitiva que tem condições de integrar a obrigação e o livre-arbítrio sem se tornar uma ética baseada em mandamentos divinos na tradição de Ockham, ou sem se tornar uma ética emotivista na tradição de Hume e outros. Segunda conclusão, não obstante, Soares não torna a filosofia prática dependente da filosofia teórica, particularmente dependente de premissas metafísicas, como talvez Gabriel Vázquez e alguns autores da neoescolástica posterior afirmaram. Segundo Tomás de Aquino e Duns Scoto, ele mantém a autoctonia da razão prática. Pelo contrário, a partir da experiência de um livre-arbítrio que se recebe a si mesmo, que recebe ele próprio um ser sob obrigação, aos olhos de Soares, pode-se concluir que a natureza humana deve ser concebida como um sujeito racional e livre. Terceira, Soares tira a conclusão de que no mundo dos séculos XVII, não há mais um ethos comum ao qual a ética poderia fazer referência, como se podia fazer no mundo cristão do século XIII. A ideia da lei natural podia ser mantida, mas tinha de ser concebida de uma forma bem diferente do que na ética baseada na virtude, como aquela de Tomás de Aquino. A resposta de Soares consiste em compreender a lei natural como uma obrigação, cujo critério formal, ou seja, agir em conveniência ou em consonância com a natureza racional, com a recta ratio, permite à pessoa desenvolver uma ética da obrigação, ou uma ética da lei ou do direito, no sentido rigoroso, que poderia substituir a tradicional ética baseada em virtudes. Quarta conclusão. A força vinculante da moral não é mais, como em Tomás de Aquino, não é mais entendida como uma vontade original, no sentido de uma busca, uma inclinação natural do ser humano. Aos olhos de Soares, o fundamento da moral, através de uma referência às inclinações fundamentais do agente humano, é uma espécie de naturalismo residual que permanece da herança aristotélica e que pode levar a recomendações, mas não a preceitos no sentido estrito ou rigoroso. O cerne da moral é uma obrigação que tem a sua própria força. Ela é recebida imediatamente pelo agente humano como algo dado objetivamente. É isso que leva Soares a perguntar a respeito da origem da obrigação em um legislador. Quinta conclusão. Mas a lei natural, aos olhos de Soares, não é uma tábua que contenha preceitos materiais de um legislador que pode ser simplesmente lida, ou que possam ser simplesmente lidos, ou depreendidos, e sim é a obrigação de seguir em todas as ações o critério formal de agir em concordância com a recta ratio. Isso leva a uma ética que, em comparação com a de Tomás de Aquino, poderia ser criticada, por um lado, como a ética de Kant, como um formalismo e rigorismo, ou, de modo mais crítico como Grises o formulou, como negativismo e minimalismo. Mas, por outro lado, trata-se de uma ética cuja reivindicação é independente das forças vinculantes de culturas
particulares e padrões morais particulares e é, por isso, abrangente e universal. Sexta conclusão, a obrigação da lei natural ganha sua força particular na forma de uma autorrelação do agente individual. É essa autorrelação que constitui o agente como objeto moral, isto é, como uma pessoa que é portadora de responsabilidade. O ato da consciência, o lugar onde o agente moral individual salva sua identidade como uma pessoa moralmente responsável. Sétima conclusão. Visto que o centro da natureza humana, aos olhos de Soares, é a razão e o livre-arbítrio com uma certa prioridade para a vontade no tocante às ações morais, a liberdade da vontade, o livre-arbítrio, pode ser considerado, de modo semelhante à filosofia transcendental posterior de Kant e de outros, como o conteúdo central da lei natural. A liberdade como conteúdo central da lei natural, no sentido de liberdade para se vincular ao bem objetivo. Mas na concepção de Soares, a liberdade não é liberdade arbitrária. E a obrigação, como autodeterminação do agente racional dotado de livre-arbítrio, não é autolegislação. A liberdade é liberdade para se vincular ao bem objetivo. E o bem objetivo é a ação moral que, como tal, foi considerada conveniente para a razão, consoante com a razão, ou seja, como o bem moralmente vinculante. Oitava conclusão, de uma forma muito mais eficaz do que o conceito de direito natural, que é definido como o cerne de uma ética baseada em virtudes, como em Tomás de Aquino, o conceito de Soares a respeito da lei natural como obrigação interna do agente moral, nos possibilita conceber o direito a lei natural como a medida crítica de toda a legislação positiva, particularmente da legislação das autoridades jurídicas, a saber, as autoridades estatais. A lei natural nos permite provar a legalidade em relação à sua legitimidade. E ela possibilita, melhor do que qualquer doutrina da razão natural ou da lei natural anterior, nos permite estabelecer uma conexão entre a lei natural e o novo jus gentium. O direito das gentes é um assunto que eu não posso aprofundar aqui. Nona conclusão, de grande importância no tocante ao desenvolvimento da ideia dos direitos humanos, isso já foi mencionado, é o fato de que a doutrina de Soares a respeito da lei natural nos permite desenvolver o conceito de direitos subjetivos. Se a lei natural, como se vê na citação número 32, se a lei natural, como jus preceptivum, pressupõe que a própria natureza humana, eu cito, emitiu ao ser humano ou atribuiu ao ser humano um domínio real sobre a sua liberdade, ipsa natura verum dominium contulit homini sua libertatis, deve haver, como mostra o texto 33, um ius dominativo, como uma facultas morales ad rem et in re, que significa que o ser humano tem um ius libertatis. Essa referência à natureza que o Soares usa para justificar esse direito à liberdade, que cabe a todas as pessoas, que compete a todas as pessoas, não é um argumento simplesmente fisicista, mas a conclusão de que, se a obrigação da lei natural pressupõe a liberdade por parte do agente, a liberdade deve ser uma parte da natureza do agente, cujo uso deve ser objeto da faculdade do agente e sem o qual o agente não seria aquele sujeito moral que age livremente. Décima conclusão, em último, mas não menos importante, a interpretação que Soares dá da relação entre a lei e o legislador e sua compreensão da lei eterna de Deus é uma interpretação inovadora.
Visto que ele rejeita uma ética baseada em mandamentos divinos, mas insiste na força obrigatória da lei natural, como a lei em contraposição a um mero conselho, uma mera recomendação, por isso ele é obrigado a distinguir e, ao mesmo tempo, obrigado a conectar ou vincular numa espécie de congruísmo, vincular a razão e a vontade, a lex indicativa e a lex imperativa, o juízo prático e a obrigação moral. A lei natural é, portanto, ao mesmo tempo, para expressá-lo com as palavras de Kant, na preleção de Kant sobre a filosofia moral, é ao mesmo tempo um principium de iudicationis bonitatis e um principium executionis bonitatis. Você poderia perguntar de onde Kant tirou essa distinção, e aí você vai voltar a Soares para responder essa pergunta. Mas visto que é relativamente fácil justificar a primeira, ou seja, o primeiro, o princípio da de iudicationis bonitatis, é difícil justificar o segundo princípio. Kant identifica o respeito pela lei natural, Achtung vor dem moralischen Gesetz, no original, como a razão decisiva da força obrigatória da lei moral. E até mesmo Soares enfatiza, como se vê no texto número 34, que um reconhecimento da vontade de Deus, isto é, de sua lei eterna, não é necessário para ser moral. Porque, como mostra o texto 35, a lei natural é a próxima regula da lei eterna e o ato da consciência, de modo semelhante ao conceito de Achtung, de respeito de Kant, é o lugar em que a obrigação moral é reconhecida. 11ª conclusão, mas essa justificação da obrigação é suficiente para expressá-lo. Com a sistemática de Kant, é suficiente, mas não é final. Nem para Kant e, particularmente, também não para Soares como teólogo cristão. Buscando uma justificação final, Kant faz referência ao fato de que o ser humano é um membro de um mundo inteligível e que, de um ponto de vista superior, a lei moral tem que ser entendida como a vontade de Deus. E mesmo para Soares, permanece de pé a tarefa de considerar o ponto de vista moral, como ele menciona no seu proemium da obra de Legibus, como mostra o texto 36, há uma luz superior, sub altiore lumine. Isto é possível quando nós, como diz o texto número 37, concebemos Deus como a causa da força obrigatória ou vinculante, vis obligandi, da lei natural, porque a criação de Deus e a providência de Deus são a origem de toda a bondade. 12ª de uma conclusão, a referência de Soares e mais tarde a referência de Kant a Deus lança luz sobre um problema com a qual se confronta toda e qualquer ética da obrigação. Até que ponto, é o que se precisa perguntar, até que ponto uma ética universal e racional depende de algo que podemos chamar de uma doutrina abrangente, para usar o conceito de John Rawls. Com essa pergunta, eu gostaria de concluir. Eu espero que as poucas referências à teoria suaresiana da lei natural tenham sido suficientes para mostrar essa extraordinária realização intelectual que tornou sua doutrina da lei natural, como Rainer Specht a chamou, uma culminância da filosofia prática. Muito obrigado por sua atenção. Muito obrigado, professor Honnefelder.
pela excelente palestra. Thank you, Professor Honnefeller, for your excellent talk. Let's now perguntas e debate, comentários, se fosse o caso. We'll open the session for questions and commentaries. Thank you very much, Professor Honnefelder. I would like to make three observations briefly. And the first, thank you very much for the connection you made regarding the need that Suarez states of the from the reason of lex. Da razão pela qual a lei deve ser obrigatória, fazendo referência ao conceito de Achtung, de respeito, de Kant. Me parece ser iluminador, porque eu me perguntei ao ler Suarez por que é importante para que a razão, que a lex, a lei, seja comandada por um superior, se a própria ideia de que um superior deve ser obedecido tem de ser afirmada pela própria razão. Então, isso me parece ser algo circular. Mas na ideia de que há algo assim como um ethos da lei, conectado com o respeito, com a Achtung, a noção kantiana de Achtung, isso me esclareceu uma possível solução do problema para mim. Essa é a primeira observação. A segunda é que não está inteiramente claro para mim o que você diz a respeito de que a concepção suarezana de direito natural é formal. Porque, por uma razão. Uma razão, aliás, é que Suarez reconhece preceitos concretos da lei natural e ele não está de acordo com os autores que consideram que nem mesmo Deus, o próprio Deus, poderia dispensar do cumprimento daqueles preceitos concretos. Então, eu gostaria que você explicasse de forma mais detalhada, em que sentido você diz que a concepção suarezana de direito natural é formal e não material? Seria isso, muito obrigado. Eu acho que um ponto importante é que Suarez entende o juízo moral como algo que, ao mesmo tempo, é cognitivo e obrigatório. Não está conectado a partir de dois atos diferentes que se seguem um ao outro, e sim é um e o mesmo ato, que é vinculante, obrigatório e que é racional ao mesmo tempo. Isso você tem em Kant. Quando Kant afirma que por um lado se trata de um ato cognitivo e por outro lado se trata de uma espécie de respeito que ele chama de Achtung no original alemão. E essa dificuldade consiste em que ele tem que afirmar, sustentar a Achtung com respeito como um fenômeno único ou singular, como uma espécie de sentimento, mas um sentimento racional, um único sentimento da alma racional. Eu acho que isso é até agora a melhor análise do ponto de vista moral que nós temos na teoria ética. Se você não voltasse à explicação emotivista de Hume, ou só entendesse a obrigação moral como uma espécie de recomendação ou conselho, então você precisa ter um conceito de falta de ausência de unidade entre o juízo e a obrigação, como a mesma coisa. E eu acho que está correto que a explicação que está no pano de fundo, essa teoria da concorrência
de duas causas parciais. Soares tem isso na sua teoria da graça, ele chama isso de congruísmo, de a ação de Deus e da ação ou atividade humana. E essa teoria da causalidade concorrente de duas causas parciais é um elemento necessário para entender Soares. Por isso a sua via média não é um meio termo, não é... Essa expressão via média significa que há duas perspectivas que estão erradas e o que nós temos que buscar é uma concepção do juízo moral que encontre seu próprio caráter. E por outro lado, o formalismo é um tributário do universalismo, ou um tributo ao universalismo. É muito difícil compreender Tomás de Aquino a teoria de Tomás de Aquino como uma teoria adequada de uma teoria ética universalista, porque as referências dele, por um lado, as inclinações naturais e, por outro lado, as virtudes são muito próximas. É uma teoria muito impressionante da moral, mas ela precisa mais pressupostos do que Soares pode permitir, porque ele está interessado em justificar uma ética abrangente e universalista. De certa forma, isso é semelhante a Kant. Você precisa pagar um certo tributo. Então, o formalismo é um tributo ao universalismo. O tributo a ser pago ao universalismo para ver o cerne da moralidade num critério formal. Muito obrigado. Eu queria lhe agradecer muito por essa palestra e eu gostaria de sublinhar a extrema importância de sua interpretação. Quer dizer o seguinte, na literatura existe uma tendência de dizer que há uma espécie de teoria ideal da lei natural, que é a teoria de Tomás de Aquino, que é uma ética baseada nas virtudes e que Soares, eu diria, tem uma teoria menos interessante ou uma teoria puramente moralista. E você mostrou que é exatamente o contrário. Ela está muito distante da teoria de Tomás de Aquino. Isso é muito interessante no campo da historiografia. Eu não sei se na Alemanha isso acontece, mas na França há uma tendência de considerar que Soares, nesse campo, é menos interessante do que Tomás de Aquino. E existe toda uma tradição de teóricos franceses, e você se contrapôs inteiramente a essa literatura. Eu também me interessei pelo fato de que não é... Existe uma espécie de encontro entre o século XIII e Kant. E eu estava esperando pelo momento em que você citaria o nome de Kant. Eu estava esperando, já que você citou o texto onde Soares diz que você... Velle not quod preceptum est, sed quia preceptum est. Isso é uma afirmação tipicamente kantiana, de certa forma. Não obstante, eu tenho uma pergunta, uma pequena ou uma leve objeção. Quando você diz que a teoria dele a respeito da lei natural nos leva ao reconhecimento de direitos subjetivos,
Eu me pergunto se direitos subjetivos podem ser derivados de um sistema de leis naturais? Se você não tenha em algum lugar a ideia de que há um único princípio na liberdade humana. E eu diria que a razão pela qual Soares tem uma teoria dos direitos individuais ou subjetivos seja talvez a ideia de domínio. O texto que você citou é muito interessante, é o número 32, porque ele está enraizado na teoria do domínio, porque diz quia ipsa natura verum dominium contulit homine sua libertatis. Ou seja, temos aqui a liberdade de que ter um domínio transforma todo o sistema do direito ou da lei num ius dominativum e não o inverso. Não sei se você concorda com essa proposta. Acho que é uma espécie de argumento transcendental precoce, dizer que se nós temos que identificar o juízo moral, o ato moral, como um ato livre, que é feito por causa do próprio bem, ou seja, o bem objetivo. Se nós consideramos isso como o cerne da lei natural, então existe um pressuposto, ou seja, o pressuposto da liberdade. E você lembrou esse argumento em Kant? Se você precisa, então você pode. O deve é, o dever ser é um argumento. O dever ser seria uma ilusão se você não fosse livre. E, portanto, a lei natural, nesta interpretação de Soares, pressupõe a liberdade. O argumento é que se o ser humano é um agente moral, só se ele ou ela tem condições de agir livremente, de acordo com a razão, com a recta ratio, de acordo com a obrigação moral, então o pressuposto da liberdade tem que ser central. Porque essa é a pré-condição, a condição prévia da moralidade como tal. E, portanto, isso poderia ser chamado bem supremo, o sumo bem, em certo sentido. Por isso, eu acho que na literatura se discute se esse argumento que você citou naquele texto é um argumento a partir da natureza física do ser. Não, não é. Eu acho que é um argumento transcendental, um argumento que pressupõe a obrigação da lei natural, o caráter obrigatório da lei natural. A obrigação da lei natural não faria sentido, seria um contrassenso se a liberdade não fosse pressuposta. E o que é muito novo, ou uma novidade em comparação com Duns Scoto e Tomás de Aquino, é que ele tem esse conceito de direito à liberdade subjetiva, ou direito subjetivo à liberdade. Duns Scoto conhece essa liberdade como pressuposto, mas ele não dá o passo e chega até essa liberdade subjetiva que tem que ser protegida ou respeitada pelas autoridades judiciais, por exemplo, pelas autoridades do Estado. Eu queria lhe fazer uma breve pergunta. Quando você diz que Soares defende a imutabilidade na lei natural e Tomás de Aquino não faz isso,
em certo sentido, se o objeto muda, ele muda. Mas se não muda, então isso não acontece. Ou seja, qual é a diferença em relação ao Tomás de Aquino? Eu quase acho que eles não são tão diferentes assim. Tomás de Aquino conecta ou associa o juízo moral com um ato de deliberação prática que Aristóteles chama de ato de prudência, e no ato de prudência o primeiro princípio, bonum est facendum, malum est evitandum, e a referência as inclinações naturais mais gerais, essa referência, elas são necessárias, mas não suficientes, e em última análise necessita de uma espécie de esboço ou projeto prático adicional para fazer isto ou aquilo, ou plano, um desígnio. Aristóteles diz que você tem que usar ad inventiones, ou seja, ideias adicionais para chegar a isso. Mas isso faz sentido? Na teoria moral de Tomás de Aquino, e é possível, no contexto de uma ética baseada nas virtudes, em que não só limites precisam ser respeitados, mas planos ou desígnios positivos de prática têm que ser desenvolvidos. E Soares não está interessado. Ou desígnios ou planos positivos de ações humanas, e sim está interessado que sejam respeitados limites inegáveis. Esta é uma ética da lei, como se tem em Kant. Em certo sentido, ela é negativa, porque sempre é fácil dizer isso aqui não é permitido, isso aqui está proibido, mas Soares não pretende descrever o que é uma pessoa virtuosa ou que atos positivos fazem parte do desenvolvimento humano e assim por diante. Ele menciona isso de passagem, algumas dessas coisas, mas o foco principal dele é a questão de quais são os limites objetivos que precisam ser respeitados por toda pessoa, por autoridades judiciais, por autoridades estatais e assim por diante. Mas ele sabe, ele conhece diferenciações, mas não diferenciações do tipo de Tomás de Aquino. Tomás de Aquino tem uma ponderação entre diferentes bens. No pensamento de Soares, a gente tem essa afirmação de que esta ação aqui leva em consideração as circunstâncias, outra ação leva em consideração aquelas outras circunstâncias. Então, por isso, você pode diferenciar de acordo com os objetos, porque para a descrição ou a classificação do objeto, para essa classificação, as circunstâncias sempre são importantes. E por isso eu mencionei esse exemplo clássico do redere deposita, devolver o que foi dado, no caso de que você devesse devolver uma arma a um inimigo, você tem um outro tipo de ação. Você se defronta com outro tipo de ação.
E por isso, esse objetivismo de Soares deixa em aberto a possibilidade de diferenciações. Mas é outro tipo de diferenciação. E é muito interessante observar que nas exposições de Soares, a mesma espécie de ações são centrais e que tem a ver com a questão da mentira. Será que é mentira? O ato de mentir como tal está proibido em qualquer caso? E essa questão que é discutida por Kant de maneira muito detalhada, e até Soares discute essa questão do ato de mentira. E você pode ver que isto é uma consequência de uma ética da lei que opera com um critério formal de moralidade, como você tem em Soares. Se você compara as várias possibilidades de teorias éticas, você tem que... Há combinações diferentes que são possíveis, e esta é uma delas. Por outro lado, nós não deveríamos esquecer que percepções muito importantes do século XIII, elas têm continuidade no pensamento de Soares. Essa diferenciação entre as diferentes leis, a possibilidade da moralidade para toda e qualquer pessoa, depois o caráter cognitivo da moral. A gente pode mencionar um exemplo muito bom, é a reação de Alberto Magno em 1248. Ele obteve a tradução completa para o latim da Ética Nicômaco. E em Colônia ele mudou o currículo do estudo universal dos dominicanos e deu uma preleção, uma aula sobre ética. Por quê? Porque a ética anicômica é um tipo de teoria ética independente da vontade de Deus e da crença religiosa, é uma espécie de explicação da responsabilidade moral como um fenômeno independente. Isso, aos olhos de Alberto Magno, era o ponto em que ele tinha que refletir sobre como nós podemos combinar a vontade divina expressa na revelação e, por outro lado, combinar isso com a ideia de que todo mundo deve ser, todas as pessoas devem ser consideradas agentes morais por si mesmas, e junto com sua própria chance ou oportunidade de realizar, levar uma vida boa. Como se pode levar uma vida boa sem fé e sem a revelação? E, por outro lado, se deve perguntar por que a fé e a revelação são importantes para a moralidade. Esse conflito foi a origem da diferenciação na teoria ética. E foi o passo decisivo, foi a hierarquia proposta por Tomás de Aquino, a hierarquia de leis de Tomás de Aquino, e eu acho que essa é uma das... foi um dos passos à frente importantes, foi a introdução dessa diferenciação
E Niklas Luhmann, o sociólogo, detectou essa a importância dessa ideia de Tomás de Aquino de fazer uma diferenciação entre recomendações, leis e assim por diante. E essas diferenciações tornaram possível conectar, por um lado, o conceito de uma ética universalista e, por outro lado, a necessidade de uma doutrina abrangente que é necessária para realizar ou levar uma vida boa. E você tem a mesma coisa na teoria de John Rawls, a teoria da justiça de John Rawls. Por um lado, ele quer explicar uma ética, propor uma ética universal, e em suas obras posteriores ele escreve que existe necessidade de doutrinas abrangentes, e você precisa, a gente precisa descrever a conexão entre o cerne universalista da moral, ou da moralidade, e a importância das doutrinas abrangentes que se tem na fé cristã ou em outras religiões, ou éticas baseadas na virtude. Esse problema é um dos problemas centrais de Kant, porque o que Kant faz na sua obra sobre a religião é refletir sobre como a ética e a doutrina abrangente da fé devem ser conectadas, devem ser associadas e divididas ou separadas. Muito obrigado. Mais alguma pergunta? Daniel Schwartz. Muito obrigado por sua palestra. Muito brevemente, nas suas observações iniciais, você sugeriu que a teoria da lei natural de Suárez é mais apropriada para um mundo em que há consciência de diferenças culturais e diferenças de valores. É melhor oferecer uma teoria da ética para esse mundo do que a de Tomás de Aquino. Mas Suárez, que Suárez não debate nem duvida de que haja bondade natural. Ele não está dizendo que quer que você ache que seja a bondade natural, então você vai derivar disso que há uma legislação que obriga você a fazer o que é naturalmente bom, e assim você faz isso. Ele não, nesse sentido, ele não é relativista de espécie alguma, existe uma bondade natural. Então, a pergunta dele parece ser o seguinte: qual é a origem da obrigação? Mas a obrigação sempre depende da existência de um substrato, que é a bondade natural. Se este é o caso, talvez eu esteja equivocado, mas se este é o caso, em que sentido Suárez é diferente dos teóricos da ética da virtude, como Tomás de Aquino, que acham que existe alguma espécie de realização humana objetiva que todos e todas nós deveríamos buscar? Então, essa é a pergunta. Se Suárez acredita na bondade natural, isso não significaria que ele não é tão diferente assim de Tomás de Aquino. Então, é diferente do tipo de obrigação, mas ele não está propondo uma teoria que seja mais facilmente adotável, mais aberta, ou de certa forma, mais tolerante das diferenças do que a de Tomás de Aquino, do que a teoria de Tomás de Aquino. Sim, mesmo em Tomás de Aquino, você tem duas abordagens na Summa Theologiae. Uma está na segunda parte da segunda parte. Temos essa ética da virtude ou das virtudes, descrita no conceito de virtudes, que incluem as virtudes teologais. E na parte anterior, quando ele reflete sobre quais são os princípios que no cerne de uma virtude, que estão atuantes no cerne de uma ética da virtude ou das virtudes, e esses princípios que estão no cerne de uma ética das virtudes que estão atuantes são descritos na famosa parte prima secunda, na questão 94, 95 e 96.
E essa análise de Tomás de Aquino é o ponto de partida para Soares. Porque ele... Essa distinção entre o corpo inteiro, o corpo pleno de uma ética das virtudes, que descreve uma vida humana boa em toda a sua riqueza, essa ética das virtudes ou baseada nas virtudes tem um cerne formal que pode ser expresso, princípios primeiros e conclusões derivadas. Essa é a ideia que ele tirou do decálogo da tradição, o conceito de lei, e ele expressa esse cerne da ética das virtudes, o cerne eterno, é expresso da melhor forma através do conceito de lei. Então, ele usa esse conceito de direito ou lei natural como algo que todas as pessoas têm em seu coração, e como essa faculdade de racional de distinguir ou discernir entre o bem e o mal. Isso. O interesse de Soares não é descrever para a sua época o que faz parte de uma vida boa, virtual em toda a sua riqueza, e sim que princípios precisam ser respeitados em todas as religiões e culturas políticas e assim por diante. Por isso, ele acentua este ponto da lei como obrigação. Na perspectiva de Tomás de Aquino, a lei sempre é uma espécie de recomendação. Se você quer viver uma vida boa, você deveria... Mas isso não é o pensamento de Soares. Não é o argumento de Soares. O argumento de Soares é o seguinte: se você quer ser um agente moral, você tem que respeitar o que sua razão prática e a sua consciência estão, em todo caso, ou em qualquer hipótese, estão dizendo a respeito do bem e do mal. Isso está incluído na teoria de Tomás de Aquino, mas eu acho que a linguagem em que Tomás de Aquino descreve este cerne é uma linguagem que fala da conexão. Ou vou expressar isso de outra forma. A abordagem aristotélica na ética é de que há uma vontade humana e a moralidade descreve se você vai seguir a sua vontade original e não o que você acha ou pensa. Você precisa distinguir entre a verdadeira vontade e a vontade proveniente da sua, ou a partir da sua perspectiva subjetiva. Uma infração da moralidade, uma violação da moralidade, sempre é uma violação da sua vontade, vontade original, mas essa não é a abordagem de Soares. Não é a sua vontade original que tem que ser respeitada. Isso é sua recta ratio, a sua razão reta e sua existência como um agente moral livre que tem que ser respeitada. Por isso, há muitos textos nos quais ele distingue entre recomendação por um lado e obrigação por outro. E ele está interessado na obrigação. Nada contra recomendações, elas têm sua própria... seu próprio papel, mas até que ponto e de que forma as obrigações podem ser justificadas? Esse é o interesse de Soares. E a referência aristotélica à natureza humana e sua
inclinação natural ou sua vontade original de, não é o ponto de referência para Soares. O ponto de referência para Soares é, se ele fala de natureza racional, ele não se refere à nossa inclinação, à nossa busca da beatitude, e sim ele se refere à recta ratio. Significa ser coerente com a sua percepção racional. Muito obrigado, professor Honnefelder.